Atenção, tá valendo a nova regra agora para colocação da película nos vidros do carro. Tem gente que usa um pouco escuro, tem gente que usa mais escuro, tem uns que são permitidos, tem outros que não são permitidos. É tipo um insufilme, né? O CONTRAN, o Conselho Nacional de Trânsito, aprovou mudanças com o foco na segurança. Quem rodar com a película irregular no carro pode receber multa de R$ 195 e vai perder 5 pontos na carteira, além de ter o veículo apreendido até regularizar a situação. Como é que o pessoal regulariza a situação na hora? Tirando a película, porque senão o carro é levado no guincho. Balança a reportagem, reportagem interessante e prestação de serviço. O insufilme é um acessório usado por muitos motoristas para garantir privacidade, segurança e para deixar o veículo mais bonito. O Arthur trabalha com a aplicação de películas há mais de 15 anos. Hoje, o leque de película abriu muito. Antigamente, era uma película que somente te dava uma privacidade. Hoje não, hoje ela vai te dar uma privacidade, vai te dar uma proteção UV, que é contra câncer de pele, vai te dar uma redução de infravermelho, que é a temperatura dentro do carro. Então assim, esse leque foi muito aberto depois que essas películas vieram para o Brasil, que são as películas de alta performance. Mas é bom ficar atento às novas normas de aplicação da película. Para 2023, o Conselho Nacional de Trânsito alterou algumas regras que controlam o uso do acessório. As principais mudanças são a quantidade de luz que passa pela película, não pode ser menor que 70% nos vidros dianteiros e para-brisa. Nos vidros traseiros, o percentual mínimo continua 28%. Películas reflexivas ou opacas não são permitidas. Também fica proibido manter películas com bolhas. O Arthur mostra a diferença entre elas. De forma alguma, é permitido usar película espelhada, jateada ou semi-refletiva nas laterais ou qualquer parte do veículo. Para-brisa pode usar 70%. Inclusive a questão do calor, acha que essa daqui protege? Não, né? Não necessariamente. Não, não necessariamente. Hoje temos um leque muito grande de película, tá? Então às vezes a pessoa pensa, ah, eu vou colocar uma película mais escura para me dar uma retenção de calor. Não, essa 70% aqui, ela vai reter mais calor do que uma película escura, entendeu? Dependendo da qualidade da película. O que faz dessas bolhas? Qualidade da película, o tempo, a forma de limpeza no vidro antes da aplicação da película. A fiscalização fica por conta dos Departamentos Estaduais de Trânsito, da Polícia Rodoviária Federal, Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte, Departamento de Estradas de Rodagens e Polícia Militar Rodoviária. Caso o condutor seja flagrado fora dessas normas, fora desses padrões, o que pode acontecer? A infração é gravíssima, 5 pontos no prontuário, né, do condutor aí, do proprietário do veículo, e a retenção do veículo até que sane aquela irregularidade. Exemplo, se o insufilme estiver fora do padrão, ele vai ter que arrancar aquele insufilme ali na mesma hora ali, né, dando ali um certo trabalho para esse condutor, para esse proprietário. O policial alerta que o cuidado com as normas é garantia de segurança no trânsito. Você, às vezes, não consegue enxergar um animal que está transitando pela rodovia, um pedestre que, às vezes, está atravessando ali na rodovia, ali você não enxerga. Olha, a gente tem que seguir o que diz a lei, mas tem gente que fala que o bandido não ataca um carro que tem insufilme porque ele não sabe quantas pessoas tem dentro. Estou só fazendo um comentário aqui de uma discussão sobre uma questão de segurança. O bandido ataca um carro que tem 4 pessoas? Não. Que enquanto ele está roubando uma, a pessoa de trás pode reagir. Então, tem muita gente que fala assim que o insufilme, a película, acaba se transformando num fator segurança. A polícia diz ao contrário, o Código Nacional de Trânsito diz ao contrário, que a película muito escura, a pessoa não consegue ver quem está dentro e acaba atrapalhando a segurança das autoridades. O correto seria, sabe o quê? Você tem polícia na rua para te dar segurança. E aí você não precisa de película, não precisa de nada. Mas é uma discussão não pertinente. Tem. É, claro. Se eu tiver condição de ter uma película, eu vou ter, porque o ladrão vai no mais fácil. É. Ele não sabe quem está lá dentro. Se tiver um policial lá, abriu, pum. É isso, é verdade.